sweet spot. So here is where the culprit lies. Que nojo! E foi assim. Eu acabei com mais uma vida. Só que dessa vez eu não sabia que seria o começo da minha. Sinceramente, eu nunca vi uma mulher como aquela. Os seus lábios, eles me despertaram um desejo que eu nunca havia sentido antes. Eu queria tocá-los, mas dessa vez, não com uma faca. Mas então, o açougueiro idiota não resistiu e matou a garota. E agora, vai ficar só fantasiando os lindos lábios dela. Se me deixasse contar a história, saberia que eu não tô falando da vítima, mas sim da Júlia. E que, ao contrário de você, é muito mais agradável. Júlia? Que Júlia? Oi? Ai, desculpa, eu te assustei. Que fofo. Quer ajuda? Não. Claro que precisa. Nossa, o que você tá carregando aqui, meu Deus? É um cadáver. Uhum. Então vamos jogar logo antes que chegue alguém. Bom, então tá. Ah, só mais uma coisinha. É, eu acho que você poderia mudar um pouco seu visual. Parece que você parou no tempo do seu avô. Você tem um rosto bonito, mas acho que seu cabelo te deixa meio psicopata. E se, não sei, a gente soltar essa franja um pouco assim? Eu acho que se a gente tirar essa luva, não sei, talvez abrir esse botão aqui da sua camiseta. Ah, assim você fica um pouco melhor. E foi ali que eu percebi que ela era diferente dos outros. Ela não teve medo de mim. Eu acho que assim você pode ficar mais bonita. Ela é perfeita. E hoje à noite eu me encontro com ela pela primeira vez. Eu realmente espero que as coisas não desandem e eu acabe tendo que cavar mais uma cova. Se você desistir da ideia e quiser matá-la, me chama. Ai. Que coisa ridícula. Não dou uma semana pra essa garota estar toda despedaçada. Então. Douglas, seu idiota. Acha mesmo que pode conviver com uma garota comum? Que imbecil! Metida, quero ser normal. Ai, como eu odeio. Ai, como eu desprezo. Mas ainda assim. Ai, como eu...
Ai. Pai, como eu gosto de matar, nada me deixa mais contente e feliz a saltitar. Mas...